Bom, formalizando objetos, não é? Por que que nós formalizaríamos objetos? Quem é que pode me falar? Quem é que pode me dar uma ideia por que que formalizar objetos é uma coisa interessante? Então você pode usar objetos para fazer o que é a comunicação, né? Então essa é uma primeira questão importante. A gente precisa de modelos para a gente conversar, tá certo? E hoje vocês vão fazer isso no laboratório. A gente vai precisar usar um modelo, a gente precisa trabalhar com um modelo para poder trocar ideias e se comunicar de como alguma coisa, algum projeto funciona, tá certo? Então, os modelos e a comunicação, eles são fundamentais quando a gente está. Então, eu preciso sentar com o meu usuário e perguntar para o meu usuário: era isso mesmo que você queria? Está dentro da sua expectativa? Você estava pensando dessa maneira ou era diferente? E ele pode dizer: olha, isso aqui que você está pensando que é isso, desse outro jeito. A gente precisa disso, tá? E a gente vai praticar isso hoje, tá? Alguém pensou em mais outra coisa? Quem pode falar mais alguma coisa? Porque não é só para isso que serve. O que mais vocês acham? Alguém tem mais alguma ideia, não? Não? Só isso? Ninguém escreveu mais nada? Eu não vou te chamar sempre, não. Ah, ela tá ali, ó, pensando. Não, não. As meninas da sala, você só vem você. Tem mais de uma, eu acho. Mas eu não vou ficar chamando toda a aula. Tu, como é teu nome? Aqui na frente mesmo? Vitor, vai lá. Que mais? Deve ter alguma outra razão. Ah, não, você já falou. Não. É, você acabou de falar. Tu, do lado do Vitor, como é teu nome? Vitor também. Oh, então era você. Era você que eu tava pensando, Vitor. Vai lá. Então é você ter um documento que mais ou menos consolida, não é? Concordo, também isso é bom, é importante também. Não é só para discussão, mas para consolidar. No final a gente chegou nisso aqui, tem que ter esse elemento. Concordo. Que mais? Tu, do lado, como é teu nome? Tomás. Mais uma. Definições ambíguas. Padronizar é parecido com o que ele está falando, mas tem um a mais, que é o seguinte: a gente realmente precisa ter um sistema homogêneo que evite ambiguidade para representar as coisas. A gente vai trabalhar bastante com isso, tá certo? Uma outra questão que eu não sei se alguém pensou é que os modelos, eles são necessários também para nós mesmos, tá certo? Por quê? Porque se você sentar e ficar olhando no céu, dizer assim: ah, eu vou lá para o museu e vou ficar sentado vendo o pôr do sol e vou ficar pensando como o sistema vai ser feito. Ele vai ficar girando na sua mente, mas vai chegar um ponto que você não consegue mais evoluir. Porque a mente humana em si, ela hoje em dia já se acostumou a usar alguma coisa onde você reflete o que você está pensando e você começa a pensar de volta. Então ela gera uma espécie de ciclo, não é? E ele é importante para você ir pensando e vai, às vezes você com você mesmo, mesmo que antes de comunicar com o outro. E tem uma outra coisa que, hoje em dia se chama muita atenção, é que, por exemplo, se você pegar na geografia, né, ou no geociências, por exemplo, há um uso extensivo de mapas. E os mapas, eles nos dão uma ideia do seguinte: você consegue ver uma realidade de perto, como, por exemplo, esse bairro aqui, bem de perto, né? Mas, às vezes, eu quero ver uma coisa de longe, a depender do que eu estou fazendo. Eu estou planejando uma navegação, eu estou planejando uma distribuição de casas, eu estou planejando o uso do território. Então, dependendo do tipo do problema, eu vou ter uma distância diferente. O mesmo vale para os modelos, e a gente vai entender um pouco isso. Às vezes eu quero olhar a coisa muito de perto e ter modelos muito detalhados. Às vezes eu quero olhar de longe e trabalhar com modelos, abstrações mais amplas da coisa, certo? Então, a gente vai começar a discutir entre a gente, vai trabalhar entre a gente uma forma de formalizar os objetos, tá certo? E isso é uma das coisas que a gente vai começar a fazer hoje, tá?
E a gente vai falar de um modelo de banco de dados chamado modelo entidade relacionamento, que é o modelo que é usado, é um modelo que nasceu lá em 1976, né, quando toda essa coisa de banco de dados estava sendo começando, né? E ele é um padrão que foi criado para, vou mudar lá conceitualmente, que é aquela primeira estágio que eu falei. Notem, o modelo conceitual, isso é muito importante, quando ele foi criado, ele não está pensando num sistema de representação no banco de dados ainda. Ele está pensando no usuário, como o usuário pensa as coisas, como você pensa as coisas, no domínio, certo? O que, que vem a ser uma entidade, certo? Então, uma entidade é definida como um objeto do universo de discurso. E aí remete àquela história que eu falei de objeto, não é? O objeto pode ser uma coisa que é facilmente, que você consegue definir facilmente, que você consegue dizer assim, este controle remoto é um objeto, tá certo? Porque é fácil delimitar ele, não é? Porque a gente chama de objeto uma coisa que é identificável distintamente. Eu consigo distinguir esse controle remoto do resto do mundo? Consigo, né? Porque ele é delimitado por essa caixinha. Mas às vezes é mais difícil. O que delimita uma estação rodoviária? Se tiver um camaradinha vendendo cachorro quente na frente, ele faz parte ou não faz parte da estação rodoviária? Então, essa delimitação muitas vezes é arbitrária. Eu faço uma atividade que eu não vou fazer com vocês porque toma muito tempo, mas é a brincadeira de delimitar uma montanha. Eu pego uma foto aérea, por exemplo, do Monte Fuji e mando cada um desenhar onde ele acha que é o limite do Monte Fuji. E ninguém vai ser igual ao outro. Por quê? Porque é arbitrário o limite. Então tem muitas coisas que arbitrariamente a gente define. Mas ela tem que ser definida. Para ser um objeto, eu tenho que delimitar. Eu tenho que ser capaz de identificar. Certo? Muitas vezes, o objeto é uma dinâmica, é uma coisa que está acontecendo. Por exemplo, um empréstimo de um livro. É uma ação, não é? Eu posso representá-la como objeto, contanto que eu consiga delimitar ela e identificar. O empréstimo que foi feito por Asdrúbal no dia tal, tal hora de tal livro. Eu consigo identificar ela, delimitar ela? Consigo. Isso é um objeto. Todo mundo entendeu? É uma entidade. Por enquanto eu estou falando de entidade. Porque esse modelo é de entidade e relacionamento. É uma entidade. Certo? Existe um outro modelo que a gente vai tratar aqui na sala, chamado modelo orientado a objetos, certo? Esse modelo, ele teve uma outra origem, completamente diferente. Ele nasceu nas linguagens de programação, mais especificamente uma linguagem chamada Simula 67, tá certo? O Simula 67 foi uma linguagem que foi criada para simulação, por isso que ele se chama Simula, certo? Só que Com a adoção e o uso, ela virou uma linguagem de uso geral. E os caras que criaram essa linguagem tiveram os primeiros insights de pensar numa linguagem de programação que tinha conceitos de como a gente organiza o mundo em objetos, em classes, não sei o quê. Isso, na época, ainda não foi tanto sucesso. Apesar de ser uma ideia genial, ela não estourou tanto. Depois, lá na frente, num projeto chamado DynaBook, esse, se vocês têm que assistir o filme Piratas do Vale do Silício, vocês têm que assistir, que vocês vão ver uma cena em que o Jobs, né, na época da Apple, e o Bill Gates, né, não, William Gates, né, eles foram conhecer esse projeto na Xerox. Esse é um projeto que foi revolucionário. Eles inventaram várias ideias revolucionárias, né? Como, por exemplo, interface gráfica foi criado lá. A noção de mouse foi criada lá. E a Xerox não achava que isso era uma coisa muito importante, assim, talvez. E aí, só que o Bill e o Jobs, quando viram aquilo, falaram, meu Deus, isso é sensacional. E aí nasceu o Mac, por exemplo, em cima desse conceito, né? E dentro dessa revolução, dentro dessa ideia, desses projetos, nasceu também uma linguagem chamada Smalltalk. Essa linguagem, ela pegou esses conceitos de orientação a objeto e popularizou isso. Começou a mostrar para o mundo, até porque isso era muito ligado àquela ideia de interface gráfica também, que tinha objetos gráficos, ok? As pessoas começaram a dizer, pô, isso é legal, vamos lá e tal. E depois isso foi expandindo, surgiu o C++, e aí começou a expandir. Só que o interessante é que isso nasceu na programação e começou a impactar todo o resto.
Aí o cara começou a pensar, pô, mas como é que eu modelo uma aplicação? Não posso usar essa mesma ideia? E aí nasceu a ideia de orientação a objetos. E aí na ideia de orientação a objetos, até pela origem dela, ela tem duas faces, certo? Ela é diferente do modelo entidade e relacionamento. O modelo entidade e relacionamento, ele nasceu para ser só conceitual. E ele é só conceitual. Então a gente vai ver que ela é bem limitado, porque ele foi proposto e criado para você pensar um modelo e discutir com o usuário. O modelo orientado a objeto, ele ao mesmo tempo define uma estrutura de dados, porque ele nasceu nas linguagens de programação. Ele define uma forma como a linguagem vai organizar e estruturar os dados dela e como é que ela vai trabalhar com isso. Por outro lado, ela foi se tornando com o tempo uma abordagem de abstração, de como você pensa o que você vai fazer, como você organiza mentalmente, etc. E por isso, ela também alcançou o status de linguagem para modelagem conceitual. Então hoje ela é muito usada para modelagem conceitual. E um dos conceitos fundamentais dela, vocês já viram isso, porque todo mundo aqui já viu programação orientada a objeto, é verdade? É a noção de objeto. Então a noção de objeto, e aqui eu só estou repassando ela, porque vocês já conhecem, ela é muito semelhante à ideia de entidade. E eu estou fazendo um paralelo, porque essas são as duas linguagens mais usadas para se fazer modelagem conceitual, e é importante ver que elas têm paralelos muito fortes, mas elas também têm diferenças, tá certo? Então, o que é um objeto? A mesma coisa, é um objeto do universo discurso, é identificável distintamente e ele tem existência independente. Tá? Então, é muito próximo à ideia de entidade. O que a gente pode diferenciar? É que na orientação objeto, os objetos eles começam a ter umas características mais ligadas, não só à representação de dados, mas como as coisas se comportam. Então, um objeto ele tem uma característica de ter uma identidade única, de ter atributos, tá? Que você vai ver também lá no modelo entidade e relacionamento, e o comportamento. O comportamento no modelo entidade e relacionamento ele não é especificado explicitamente. Aqui, no objeto, a gente já se preocupa com essa história do comportamento. Bom, isso aqui é mais uma revisão, então você pode imaginar uma esfera como objeto, você vai ter atributos que representam a esfera, e vai ter um comportamento associado a essa esfera. Mas, como eu falei para vocês, um objeto pode ser uma coisa abstrata, um financiamento. Ele não tem uma forma física. Ele pode ser um processo que eu consigo delimitar no tempo e no espaço. Bom, a segunda questão, e uma questão importante que a gente faz normalmente, é que a gente tem uma mania de classificar as coisas. Tudo no mundo, a gente classifica. Por que a gente classifica as coisas? Bom, se você olhar essas canecas, todas elas são canecas. São o mesmo conceito de caneca. E por mais que elas sejam diferentes, você é capaz de classificá-las como caneca. O que que você faz? Você faz um processo chamado generalização ou estereótipo. Não é? O que que é um estereótipo? É a capacidade de olhar objetos diferentes e conseguir identificar características comuns entre eles e classificá-los. Essa capacidade humana ainda é sem precedentes. Não tem nada que consiga. Nem mesmo a gente está tentando fazer aprendizagem de máquina chegar em coisas assim. E ela já consegue fazer umas coisas, mas não é nada nem perto do que um cérebro humano consegue fazer ainda. Certo? A gente consegue olhar coisas muito diferentes. E a gente continua sendo capaz de identificar características distintivas e dizer isso é uma caneca. Tá certo? Então, o que que o cérebro faz? Ele captura as funcionalidades e generaliza. Tá certo? Então, toda a classificação, ela tem o que a gente chama de invariantes e as propriedades. O que que são as invariantes? As invariantes são a parte daquilo que a gente classifica que vai ser igual em tudo que a gente classifica. Por exemplo, bicicleta. Tá? Vai ter duas rodas, vai ter um guidão, vai ter um banco. Tudo bem, essas coisas a gente pode considerar invariantes. Por outro lado, tem outras coisas. Ah, tem marcha, não tem marcha. Tem um pneu de cross, tem um pneu. Isso pode mudar e vão ser as propriedades, a cor dela. Né? Isso continua sendo uma bicicleta, gente. Né? E com esses estereótipos, a gente é capaz de reconhecer coisas com uma distinção muito grande entre elas, tá certo?
Então, isso leva a uma questão da filosofia, muitas vezes. Eu poderia gastar um tempo com vocês discutindo isso. Tem uma matéria que eu ensinei aqui na Unicamp, que eu tenho gravado no YouTube, se vocês quiserem assistir, chamado Web Semântica e Ontologias, que eu falo sobre o grande problema da classificação. Será que as coisas no mundo real são classificadas ou apenas o mundo real é o que é e nós o classificamos? Né? Então, isso é um dilema. Né? A ideia de você ter objetos também remete à história da memória. A nossa memória, ela tem uma técnica, a nossa memória de curta duração, ela tem uma técnica de armazenar as informações, e a gente sabe hoje que uma das grandes razões para isso é a forma como a gente representa as coisas no mundo real. Tá certo? As classificações que a gente dá, elas interferem na forma como a gente classifica as coisas. Tá certo? Existe uma noção que muitos chamam na memória de curta duração, chamada de chunks, que são quando você tem que memorizar coisas de curta duração, que isso depois vai para a sua memória de longa duração, você organiza essas coisas em pedaços e esses pedaços são chamados de chunks. E esses chunks estão muito ligados aos estereótipos, tá certo? Então, deixa eu ver se ela está aqui. Não, mas a gente vai fazer isso. Só para vocês entenderem o que é chunk e para a gente quebrar um pouquinho a coisa e a gente dar uma... Então a gente vai fazer uma atividade aqui em 5 minutos, tá certo? E essa atividade, ela vai funcionar da seguinte maneira. Eu vou falar para vocês uma lista de números, tá certo? E vocês vão memorizar essa lista de números, certo? Tudo bem? Caiu, depois eu pego. Vocês vão memorizar essa lista de números, tudo bem? E aí, quando eu falar parou, vocês vão anotar no papel os números que vocês conseguirem lembrar, na ordem. Tudo bem? Tá certo? Não vale escrever enquanto eu falo, vocês entenderam, né? Ninguém pode botar, mas já fica com a caneta e o papel na mão. Pra você, na hora, parou, peraí, deixa eu pegar o papel, já esqueceu vários números, tá certo? Eu falei, parou, você escreve o máximo de números que você lembrar, tá certo? Estão prontos? Posso começar? Tira a mão do papel, eu vou falar os números, hein? 3, 47, 21, 10, 18, 8, 5, 9, 66, 12, parou. Vamos lá, conseguiram? Vamos ver? Agora eu vou falar quais são os números, tá certo? E vocês vão contabilizar quantos números certos, na ordem certa, vocês escreveram e quantos números certos na ordem errada, tudo bem? Então vamos lá. Eu vou falar agora e vão conferindo aí. 3, 47, 21, 10, 18, 8, 5, 9, 66 e 12. Certo? Quem acertou só um? Levanta a mão. Ninguém? Dois. Ah, meu amigo! Tamo junto, hein? Tamo junto aí. Três números. Na ordem certa. Uma pessoa. Quatro números. Olha a quantidade, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É na ordem certa. 5 números. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 números. 1. 7 números. 1. 8 números. Peraí, deixa eu ver quantos números foram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 9 números.
10 números. Graças a Deus, essa sala de aula está mais ou menos dentro das estatísticas, certo? É, pelo menos das minhas, porque as estatísticas falam 7 mais ou menos 2, eu acho. Mas a média tem sido 5 mais ou menos 2, por aí. Agora, eu vou falar uma lista de nomes. Uma lista de nomes, tá certo? E a regra é a mesma, tá certo? Nessa lista de nomes, eu vou falar os nomes e vocês vão tentar memorizar, certo? E depois vocês vão me falar, tudo bem? Casa, elefante, engenheiro, rua, esquina, hidrante, elefante, mamute, rua, casa, parou. Bom, pela primeira vez eu repeti palavras, eu nunca tinha feito assim. Vamos ver o que, que acontece repetindo palavras, que senão você se embaralha mais ou se ajuda mais, tá certo? Então eu falei casa, conta aí, elefante, engenheiro, rua, esquina, hidrante, elefante. Tem uma que eu escrevi mate que eu não lembro o que é. Alguém lembrou dessa palavra? Ah, mamute, mamute. Oh, é isso aí. Rua e casa. Quem? Alguém acertou tudo? Você acertou tudo? Vitória, não é isso? Muito bem, parabéns. Parabéns. Vamos lá, vamos começar com uma. É na mesma ordem e as palavras certas. Duas. Três. Três. Tamo junto aí, hein? Eu tô sempre nessa métrica de quem acerta menos, hein? Quatro. Ó, essa aí foi a grande... Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito. Cinco. Quatro pessoas. Seis. Duas pessoas. Ó, você melhorou, hein? Já tá melhorando. Sete. Três pessoas. Oito. Deixa eu ver quantas palavras são. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez também. Nove. E dez foi só a Vitória que acertou. Não é isso? Tudo muito bem. Então, a gente tá chegando... Vocês viram que a gente chegou mais ou menos ali na mesma média? Agora, eu pergunto para vocês, se a gente fosse representar em bytes, certo? A lista de palavras representa mais ou menos do que a lista de nomes? Hã? A lista de palavras representa o quê? Em bytes. Gente, não me decepciona aí não, hein? A lista de palavras em bytes representa mais ou menos? Hã? Representa mais, certo? Teoricamente, a nossa memória de curta duração deveria conseguir representar mais números ou não? Então, essa é uma comprovação interessante de que o nosso sistema de classificação ele é usado para a nossa memória também. Porque na sua mente, quando eu falo casa, a sua memória de curta duração, ela não guarda mais string, vamos falar assim em termos, casa, né? Ela guarda um ponteiro para um conceito casa, certo? Então, teoricamente, é como se eu dissesse para você o seguinte, você consegue guardar quase tantas palavras quanto tantos números, não é pelo tamanho que é aquele negócio, porque na sua mente ela já é construída para lidar com conceitos. E é por isso que as classes são importantes, e é por isso que elas fizeram tanto sucesso em linguagens orientadas a objetos. Porque a gente pensa o mundo assim. É um mecanismo inerente ao cérebro humano. Nós precisamos disso, por exemplo, para prever como uma coisa vai funcionar, para entender como o mundo funciona.
Ele é essencial para a sobrevivência. Se a gente não fosse capaz de classificar as coisas, você não seria capaz de olhar uma fruta e dizer, essa fruta dá para comer, eu posso comer, eu não vou morrer. Então, mas como é que você sabe isso? Como é que você prevê a funcionalidade? Porque você classificou. Mas, então, eles são fundamentais para percepção, memória, comunicação. Certo? Então, a gente percebe os objetos e classifica. Então, essas classes que a gente usa, elas, na verdade, generalizam vários objetos. A gente tenta pegar vários objetos e pensar esses objetos com características em comum, que a gente vai chamar de classes. Tá certo? E o que, que a gente faz quando a gente começa a tentar dar um formato formal a essas classes? Eu quero começar a formalizar, porque a gente volta àquela discussão. A formalização é uma coisa importante, tá certo? E o que, que eu faço, então? Eu vou pensar nessas classes da seguinte maneira. Cada classe ela vai definir que propriedades eu quero descrever nos objetos. Tá certo? Tudo bem? Depois a gente vai questionar isso aí também, sabe? Assim, o mundo ele é injusto. Tá? Mas assim, até como a gente usa hoje na orientação a objeto, a classe ela diz assim, olha, todos os objetos dessa classe vão definir valores para essas atributos. E aí cada objeto tem que definir os valores. Cor, tamanho, não sei o quê. Então, no modelo de entidade de relacionamento, existe um negócio chamado tipo entidade. E o tipo entidade é o que a gente vai chamar de equivalente a uma classe. O tipo entidade ou conjunto de entidades é um conjunto não disjunto. O que, que significa não disjunto? Hã? Sim, mas o que mais? O que é importante nesse contexto? Um objeto pode fazer parte de duas classes? Pode. Tá. Isso significa um conjunto não disjunto. Tá certo? As entidades que são similares têm os mesmos atributos. Tá? Então, no modelo entidade relacionamento, o tipo entidade, é representado por retângulos com o nome do tipo entidade. Por exemplo, sei lá, um conjunto de pessoas, eu chamo pessoa. Geralmente se usa, você pode usar no plural ou no singular, é comum se representar no singular, mas né? Não tem uma regra muito específica para isso. Conjunto de livros, eu vou chamar de livro, tá certo? Agora, eu tenho que falar uma coisa muito importante para todo mundo entender, presta atenção. No modelo entidade relacionamento, não há representação para uma entidade só, que seria o objeto, tudo bem? Não tem. No modelo orientado ao objeto vai ter, mas aqui não tem. Só há representação para o tipo entidade, certo? Só tem para ele. Não tem representação para uma entidade só, que seria um objeto. Só tem representação para o que a gente vai chamar de classe. Tá bem? Bom. Mas para a gente não ficar falando toda hora tipo entidade, que parece muito prolixo. Tá? É muito comum nessa área, no linguajar, quando você fala entidade, você está, na verdade, se referindo ao tipo entidade. Então a gente fala assim, entidade pessoa. Eu estou me referindo ao tipo entidade pessoa. Entidade livro. Eu estou me referindo ao tipo... Vocês entenderam o que eu estou falando? Porque senão o cara fala, professor, você falou entidade, mas é o tipo entidade. Não, é porque a gente usa isso, porque como a gente não representa uma entidade individual, a gente usa isso na nomenclatura, certo? Na orientação objeto, existe a noção de classe, tá certo? E na verdade a classe, ela tem umas coisas que até formalmente a gente representa a mais do que uma entidade. Ela é um tipo abstrato de dados, tá certo? Um tipo abstrato de dados é um conceito que vocês devem ter aprendido em estrutura de dados. Vocês chegaram a ver isso, estrutura de dados? Um tipo abstrato de dados? Viram esse termo? Então, se vocês forem olhar o termo tipo abstrato de dados, ele se refere a um conceito matemático, tá certo? Onde você consegue representar um tipo de dados, certo? De forma abstrata, tá certo?
sem considerar aspectos de implementação. Mas eu não considero aspectos de implementação, mas eu considero comportamento. Por exemplo, vocês que fizeram estrutura de dados, vocês conseguem me dizer um tipo abstrato de dados? Um empréstimo pode ser, mas eu queria um que vocês estudaram em estrutura de dados. Uma fila, uma lista. Vamos falar de fila, né? Uma fila é um tipo abstrato de dados, tá certo? E essa é um conceito matemático, gente. Porque eu consigo definir uma fila pelo comportamento dela, que a gente vai chamar das operações que eu consigo fazer com uma fila. Por exemplo, eu consigo colocar um elemento numa fila, tá certo? E eu consigo retirar um elemento de uma fila. E eu consigo descrever externamente, sem implementar, dizendo sempre o último, o primeiro que eu coloquei numa fila, eu falei fila ou pilha? Eu falei fila, né? Sempre o primeiro que eu coloquei numa fila vai ser o primeiro que vai sair. First in, first out. Se fosse uma pilha, sempre o último que eu coloquei vai ser o primeiro a sair. Então eu consigo descrever essas operações externamente, comportamento, eu não preciso ter codificado elas. A partir dessa especificação, eu consigo implementar ela numa linguagem de programação, num sistema, em várias coisas, certo? Então esse conceito de tipo abstrato de dados, ele foi transportado para a área de computação, né? Então, o tipo abstrato de dados, ele vai definir uma classe de objetos e é caracterizado pelas operações disponíveis, tá certo? Mas é a caracterização das operações, não é a implementação dessas operações, tá certo? E isso, o conceito de classe absorveu. Que note que eu estou mostrando que na orientação a objeto existe uma raiz muito forte que veio da implementação, que é diferente do entidade de relacionamento, tá certo? E é por isso que no modelo de classe, ou o que a gente chama de classificação, vem a noção de operações também, além dos atributos, tá certo? Bom, então a classe, a ideia de classe, é uma ideia de que você classifica coisas e você define características em comum. Isso foi fortemente praticado por Linné quando ele classificou os seres vivos, por exemplo, tá certo? Na orientação a objeto, a gente tem duas coisas que definem uma classe. Quem são os atributos daquela classe? E quais são os métodos que definem o comportamento da classe? E a importância dos métodos vem dessa raiz do tipo abstrato de dados. Eu preciso definir como a coisa se comporta. Então, objetos e classes. Os objetos são organizados e divididos em grupos chamados classes. Tá certo? Então, objetos da mesma classe têm o mesmo conjunto de atributos e o mesmo conjunto de métodos. Certo? Sendo que eles vão dar valores para esses atributos que eles têm. Vocês chegaram a ver o ML quando vocês estudaram orientação a objeto? Levanta a mão quem não viu. Só para todo mundo conhece o ML? Então eu vou passar rápido o ML. Então o ML é uma representação que foi criada para mostrar a representação de objetos e classes. Tá certo? E então ela foi criada ali entre 94 e 96... Tá certo? Pela Rational e a ideia, e depois ela é hoje mantida pela OMG, certo? Desde 97. E qual é a ideia aí? Tá certo? Eu não sei o que aconteceu. A ideia básica. Então, peraí, deixa eu fazer só uma parada aqui. Para dar uma